Hoje eu vou ensinar vocês a fazer esse vitral de caracol aqui. Vou ensinar vocês como fazer isso no acetato e vou ensinar também como fazer essas tintas aqui que ficam parecendo tinta vitral. Mas antes de começar o nosso passo a passo, eu quero pedir para vocês, segue a gente aqui, se inscreve no canal, curte os nossos vídeos e fala pra gente o que vocês querem aprender aqui no nosso canal.